Doutor Roque, um programa com curiosidades, entrevistas, informações, novidades e raridades do mundo do rock. Onde o roqueiro tem vez. É isso mesmo que você ouviu. Aqui roqueiro tem vez. Nós vamos trazer aqui no programa bandas de todas as vertentes do rock. Rockabilly, rock and roll, hard rock, que mais? Thrash metal, heavy metal, surf rock, surf music, rock gótico, psicodélico rock, também rock nacional. E tantas outras vertentes que você sabe que existe aí, com respeito ao rock, né? O rock é somente um rótulo, depois vem todas as vertentes musicais. E também nós vamos trazer aqui todas as pessoas envolvidas na plataforma do rock. Então você que tem assunto sobre rock, que não seja músico, você também vai participar do programa aqui, tá ok? E sempre aqui na sua Web TV Up TV, www.uptv.com.br, a TV sem fronteiras. E vamos começar o programa, hein? Acabou a moleza. Vamos lá. Hoje aqui comigo, vindos diretos de Jundiaí, nessa chuva aí que não foi fácil, mas estão aqui. Jundiaí, São Paulo, dois convidados que trabalham com todos os tipos de atrações voltadas à cultura dos anos 50, 60, vintage e retrô. Então eu vou começar aqui com um grande parceiro que eu já conheço. Claro, virtualmente, né? Mas agora pessoalmente, o Tiger. Boa noite, Tiger, Boa tudo noite. bem? Só para vocês saberem aí, vocalista da banda de rock and roll, mais especificamente rockabilly, e anos 60, a Old Black Joe, que é uma banda aí que vocês vão saber muita coisa, faz um trabalho diferenciado. Mais uma vez, repetindo, boa noite, obrigado pela presença, Não, eu que Tiger. agradeço a oportunidade, né? Valeu. Tomou muita chuva para ir aqui? Ah, pouquinho, no meio do caminho só, né? Mas Só no meio do São caminho? Paulo é comum, né? Ficamos com medo da enchente, mas felizmente não tem. Ah, então tá bom. Obrigado mesmo pela presença, Tiger. Ok. Valeu mesmo. E a seu lado e ao meu lado aqui, né? A sua esposa, a Jessie Rocker Girl, da Tiger and the Bad Girl Events, empresa de entretenimentos, tá? Que ela vai contar aí o projeto deles aí, que é muito bacana e que faz um agregado aí, como eu acabei de falar aí, da cultura dos anos 50, 60, vintage e retrô. Jéssica, obrigado, viu? Pelo convite, fico lisonjeada. Valeu Obrigado. mesmo. Obrigado mesmo, viu? E queria agradecer aqui ao Cris, né? O Cristiano Ângelo, né? Da banda LP Trio, que já esteve aqui no programa Dr. Rock. Muito obrigado, Cris. De coração aí por ter indicado essa grande banda aí de Jundiaí, São Paulo aqui. Valeu, Cris, um grande abraço aí. Valeu mesmo. Bem, vamos começar o programa aqui. Bom, eu queria começando aqui pelo Tiger. Tiger, de onde partiu a ideia de montar a Old Black Joe? Então, a Old Black Joe, na verdade, ela é neta de outras bandas que eu tive, né? Eu comecei a trabalhar com música, especificamente rock and roll dos anos 50, quando eu ainda, acho que em 1998, por aí, quando a minha primeira banda foi a Patrulha Noturna, de Jundiaí também. Da Patrulha Noturna eu saí, eu entrei para uma outra chamada Daddy O Rockabilly Quartet. Depois veio a Jack Daniels, os Red Labels. E, por fim, acabou virando a Old Black Joe, né? É aquela coisa assim, com o tempo vai trocando os integrantes. A gente trocava os nomes da banda cada vez que trocava o integrante. E quando chegou no Old Black Joe, eu falei, não, eu não vou mais mudar o nome, porque é como começar do zero tudo outra vez, né? Então, mesmo trocando os integrantes, mesmo trocando setlist, essas coisas assim, eu resolvi manter o nome, né? A Old Black Joe, ela tá com esse nome desde 2009. 2009. 2009. Já estão indo para quase esse ano aqui, completando 9 anos de existência já.
Tá, e o que te levou aí pro rockabilly, né? Porque é coisa antiga, né? É. E você é novo, eu tenho 60 anos e estou aprendendo aí de rockabilly. Depois eu vou falar como que eu entrei nessa, né? É, novo é elogio, né? Eu não sou tão novo assim. Na verdade, isso é uma coisa que veio de berço já, né? A minha mãe, ela queria ser cantora de rádio, né? Ela chegou a ser cantora de rádio, cantora da Rádio ABC, naquela época. Então, naquela época os pais já eram segurava um pouco, né? Achava que ser cantor ou ser cantora não era uma profissão ideal. Então, infelizmente, ela não conseguiu ter uma carreira promissora. Tá. Mas eu herdei, né? Veio no sangue já. E a paixão pelo rock and roll dos anos 50 e rockabilly e afins começou daí. Porque quando eu era embalado, bebezinho, né? Quando ao invés da minha mãe cantar as cantigas lá, Mama Nenê, que a Cuca vem pegar, minha mãe cantava o Calha Beck do Roberto Carlos, cantava Rua Augusta. Certo. E eu vim crescendo com tudo isso, né? Então, é coisa de sangue mesmo. Então, de sangue, né? Então, porque é um estilo, né? Que são as origens do rock, na realidade. Né? A origem, né? Foi aquela mistura da country music, né? Com blues, aquela função mais rápida, né? E tem muita história ainda de onde começou o rock, né? Não é uma certeza de tudo. Você começa a procurar em coisa assim, em 1947 já existia essa palavra rock and roll, né? Então é um estudo aí, depois a Jéssica vai comentar talvez a esse respeito, né? E eu também, né? Eu comecei a me inteirar, porque como eu tenho 60 anos, então eu estava mais aí nos anos 70. E peguei um pouquinho nos anos 60, que existia um flashback na Rádio Excelsior, que existia antigamente, tá? Então, eu gostava daquelas musiquinhas, era mais música de bailinho. Mas eu não sabia que era tão vasto isso aí, porque não tinha flashback de rockabilly. Não tinha, era mais aquelas músicas românticas. Né? É, justamente. Era mais aquelas músicas românticas, né? E eu comecei aí o aprendizado aí com o Ivan Rocker Tupelo, né? Do Clube do Rock 1957, quando eu entrevistei no antigo programa do Canal 45, que também chamava Doutor Rock. Aí comecei a participar de algumas festas, depois conheci o Érico Von Zipper, né, do Rock Clube do Brasil. Também conheci o Ye, que é do tênis, né? Grande Ye. Também o Pinaps, né? O Pinaps aí, que é do Ivan Rocker Mesquita, com a Rose, né? Então, aí fui indo nessas festas e apresentei muita coisa lá no Vitrine, mais no Tribe House, também no As de Ouro e também lá no The Clock, né? Aí eu fui me aprofundando, né? Então tem muita coisa, né? E é daí que surgiu mesmo o rock. Muitos aí bebem na fonte hoje, né? Mesmo bandas dos anos 70, 80, 90 ainda resgatam muitas dessas coisas, né? Então, para você ver que eu não sou tão jovem assim, eu conheço todos esses que você falou e eu toquei praticamente em todos esses lugares aí. Só nós não nos encontramos pessoalmente, né? Não é verdade? É, mas a fama já precedia, né? Já se falava do Dr. Rock, não... já conhecíamos. Ninguém, né? Aquela coisa assim, estariam todos na mesma festa e ninguém se viu, mas estavam todos juntos, né? Verdade. Então, quer dizer, vem uma coisa já de sangue, né? De sangue. No meu caso, eu me aprofundei mais pelo programa que eu tinha, né, dessas pessoas aí, né, que é um campo muito vasto, tem muita coisa, né, não é fácil não. Bom, e Gerson, assim como você tem uma empresa de entretenimento, né, a Tiger and the Bad Girl Eventos, e aí como é que ela surgiu? Então, a Tiger Bad Girl Eventos, ela surgiu por uma necessidade de mercado. Por que necessidade de mercado? Como eu era convidada a fazer eventos de dança, né? Uhum. Porque, assim, por exemplo, comecei a frequentar as festas, né? A gente até comentou do seu Ivan lá de São Caetano, comecei a curtir a cultura, isso lá em 98 também. E aí nós começamos juntos, aí comecei a pensar, analisar, dançar e tal. E vindo para Jundiaí, começou a surgir essa oportunidade de trabalhos, né? Uhum. Então, pessoal, vai lá dançar na minha festa, eu vou fazer uma festa de aniversário, dança, me ensina a dançar. E começou a surgir essa demanda. Aí eu conheci o Tiger, né? Nós já estamos juntos há 18 anos, tanto casados como parceria. E aí surgiu essa necessidade, por quê? Então, ia o meu grupo de dança... E aí a banda dele. E para algumas empresas havia necessidade de documentos, né? Tá. Então, notas fiscais, enfim. Então, surgiu a partir daí. Tá, e vocês se conheceram nessas festas? Foi.
Sim, em Jundiaí, né, na verdade. Na verdade, eu conhecia ela uns 2 anos antes de ela me conhecer. Ah, tá. Só que assim, eu não me aproximava porque na época ela tinha outro namorado, né? Mas eu tocava na banda Patrulha Noturna e ocasionalmente eu acabava encontrando, vendo ela ali no, nos shows, né? Nos rolês que a gente via. Acabamos se encontrando ali, as afinidades eram muitas, né? Gosto musical, né? Eu gostava de morenas bonitas, ela gostava de rockers fortes. Deu tudo certo. Não, não. Eu imaginei isso, né? Mas deixa eu confirmar, né? Falei, tava no mesmo movimento, vamos É, dizer assim, né? estava E na gostam, né? mesma cena, né? Na verdade, vocês gostam. Tiger, comente um pouquinho sobre a trajetória da banda, como ela iniciou e também o seu propósito. Certo. Então é assim, a Old Black Joe, o objetivo sempre foi único. Eu comecei porque assim, eu gostava muito de rock and roll anos 50, de rockabilly, né, e afins, né? E eu gostava tanto que eu não me conformava só em ouvir. Eu quis fazer isso. Só que eu queria fazer de uma forma que outras pessoas pudessem entender como isso é legal. E assim, não é só a música, é uma cultura muito grande. Dentro do rock and roll existem nem os carros antigos, hot rods, pin-ups, enfim. E aí eu comecei a escrever as minhas próprias músicas porque era uma maneira de eu dar continuidade àquilo. O pessoal fala muito assim, rock and roll, rockabilly, isso é coisa antiga. É que as pessoas não sabem hoje que começou ali nos anos 50, mas a coisa veio caminhando até os dias de hoje. Ele caiu no underground, porque na época lá dos anos 60, dos Beatles, mudou, né? A mídia colocou outra coisa no lugar. Mas o rock and roll ele continuou e vem andando até hoje. Tanto é que tem bandas aí de, né, 60, 70, 80, 90, 2000, 2010. Então a minha ideia era ecoar. Dar uma continuidade nisso, né? Por isso, tem muitas pessoas que ainda falam assim, Tiger, mas você não gosta da banda tal porque faz cover. Não é que eu não gosto, eu acho legal. Só que assim, se você está fazendo cover, você está dando, simplesmente você continua fazendo uma coisa que todo mundo faz, outros fizeram. Eu já prefiro mais aquelas bandas que fazem som próprio, aquele som de preferência um autoral, não é? Para que assim, a cena sempre ela esteja continuando, ela não fique só. No caso, só aquela mesmice, as mesmas músicas dos mesmos artistas, tocando do mesmo jeito. Então, assim, a ideia, o objetivo do Black Joe foi isso. Claro que, como músico, eu gostaria de sobreviver disso, ganhar dinheiro fazendo isso, né? Mas uma coisa diferente, uma coisa renovada, né? Por isso que a gente diz retrô. Tem a pegada daqueles anos 50, a pegada, né, rock and roll anos 50, mas são arranjos novos, são letras novas, tem algumas coisas, alguns segredos de estúdio que você pode aplicar, né, sem perder aquela raiz. O Roots, né? Como a turma O fala. roots, exatamente. O Roots, Sem né? perder. E nós vamos ver uma música aí. Depois nós vamos entrar nesse assunto aí com relação à música. Ok. Vamos lá, destila aí o som. Uma coisa bem pré-Jovem Guarda, vamos dizer assim, ó, a música. Inclusive faz parte do nosso CD, se chama Broto Durão. Vamos lá. Das gatinhas da escola, ela é a mais bonita. Dos brotos que ali ficam, ela é quem mais agita. E todos os olhares, em todos os lugares, por onde ela passa, todo mundo grita. Quem será que esse broto vai entregar seu coração? Mauricinhos engomados e atletas bombados desfilam pelas ruas com seus carros importados, buzinam sem parar, tentando impressionar. Mas o broto não liga, pois ela é de arrasar. Quem será que esse broto vai entregar seu coração? Mas que broto durão, que desperta a paixão, que todo mundo quer, mas que pra ninguém dá seu coração. Vestindo uma jaqueta montada na lambreta, o broto sai à noite sozinha pra passear. Não pensa em namorar, só gosta de dançar. Pra ela esse tal de rock and roll tem que rolar. A quem será que esse broto vai entregar seu coração? A quem será que esse broto vai entregar seu coração? A quem será que esse broto vai entregar seu coração?
Meu! Opa! Vamos lá. Então, a Tiger e Bad Girl Eventos, ela apresenta vários produtos. Então, assim, a banda Old Black Joe é um dos produtos, aula de dança é um produto, que mais que eu posso falar? O cliente procura pin-ups, o cliente procura uma demonstração de dança, tudo relacionado à cultura dos anos 50. Para você ter uma ideia, só entrando para ter uma ideia, nós estamos organizando... Eu posso falar de um evento, doutor? Ah, então beleza. Tem um evento que nós estamos organizando com apoio, né, e o patrocínio total aí da Prefeitura Municipal de Jundiaí. O que que acontece? Esse produto que eles pediram para nós chama Domingo Retrô. Então, Domingo Retrô... vai ser contemplar tudo. Então, carro antigo, vai ter lambreta, vai ter duas bandas de rock, vai ter desfile de pin-up. Intervenções artísticas com Peter Presley. O Peter Presley. Você deve conhecer o Peter, tá, né? Tá no meu Face. Nossa, amigão. Só virtualmente. Virtualmente. Um abração, Peter. Ele é daqui da região, aqui da Vila Prudente. Aqui. Uhum. E vai fazer uma intervenção de Elvis. Então, assim... É um dia para lembrar de tudo isso. Então, em tributo aí à década de 50. E a Tiger Bad Girl vem para atender esse mercado mesmo. Então, a pessoa quer fazer um aniversário temático, anos 50, tem a banda, tem o pessoal dançando, enfim. E assim, aí. A Old Black Joe, ela tem, vamos colocar assim, ela tem vários produtos. Por exemplo, eu posso ser contratado para fazer um tributo a Elvis Presley. Tá. Então, nós temos o nosso repertório. Isso. Um repertório com 30, 40 músicas só de Elvis Presley, anos 50, 60 e 70. Se a pessoa quiser fazer um tributo à Jovem Guarda, terceira idade, nós temos Jovem Guarda, rock nacional. Se a pessoa, de repente, ela quer fazer um tributo a Stray Cats, nós temos também um tributo só de Stray Cats, entre outras coisas, né? Normalmente, os shows comuns são aqueles que a gente varia o set list, coloca um pouco de cada, mas tem os trabalhos específicos também. Tá, pelo que eu entendi, vocês estão, claro, em conjunto, estão agregados, né? Por exemplo, eu quero aí uma banda aí, né? Seria o Old Black Joe. Eu quero com carros antigos e umas lambretas. Aí você corre atrás? Sim, nós corremos atrás para deixar o mais tematizado possível. Uhum. Entendeu? Então, mais tema. A pessoa quer carro antigo, a pessoa quer lambreta, a pessoa quer um casal dançando, acompanhando. Aí a gente... arruma de tudo um pouquinho. Tudo um pouquinho. Então, eu vou dizer, é um leque de opções, sim, né? Sim. Depende do cliente. Eu quero isso, quero aquilo. Eu só quero lambreta. Modo de falar, né? Eu só, sim, quero carro antigo. Ou eu só quero a banda e umas dançarinas para ilustrar. Sim, é por aí a filosofia da... Porque aí a pessoa ela escolhe o que ela quer, né? Por exemplo, assim, eu quero fazer um evento, mas eu queria duas lambretas. Então, nós temos... os parceiros, né? Uhum. Então tem o Clube da Lambreta, tem o Clube do Carro Antigo. Uhum. Então a pessoa de repente ela fala assim: eu quero fazer uma coisa mais 70, eu quero Mopar. Então a gente tem as pessoas. Então nós entramos em contato com as pessoas: quanto é que você cobra, né? Ah, eu cobro tanto para pôr tantos carros. Aí ele passa o valor para a gente repassa esse valor para a pessoa. Se ela falar que sim, fechou. Fechou, né? A festa do jeito que ela quer. É que nem buffet. Você quer mesa, quero bolo, quero enfeite, quero banda, quero isso. Quanto mais coisas ela pedir, certo, claro que vai ficar mais caro o evento, né? Mas... É lógico. É que vai agregando coisas, né? De repente eu quero. Você sabe, tem um fã clube dos Beatles, né? Tem o fã clube. O pessoal adora Beatles, tem do Elvis, então nem se fala. Na verdade, o pessoal é Elvis e é Elvis. O pessoal é Beatles, não é assim, Tiger? Chessel. Específico. É fanático. Não, não é mesmo? Existem todo esse leque de clientes e demandas, né? Uhum. Então, às vezes, a pessoa quer só Beatles, beleza. É Beatles, como acontece no repertório da Old Black Joe. Uhum. Eles fazem um set em tributo, né? Certo, um tributo. É igual, eu até ia comentar, por exemplo, um tributo a Elvis. Uhum. O Tiger, ele vai fazer
um tributo, então ele não vai se vestir de Elvis. Sim. É a banda Old Black Joe, só que sim, o setlist escolhido é especialmente para tocar só Elvis. Justamente. Ou só Stray Cats. É, ou... é como você falou também, de repente o pessoal mais das antigas e quer reviver o nosso rock, lá, o inicial, o rock brasileiro dos anos 50, sim, né? Ou então, porque é diferente, Jovem Guarda e rock dos anos 50. Sim. É totalmente diferente. É a pré-Jovem Guarda. É a pré-Jovem Guarda, a né? Pré-Jovem Guarda. Tem uma história por trás disso, sim, você sabe, sim, né? Sim, sim. Né? Então, eu só quero o Jovem Guarda, né? Eu quero só aqueles a pré-Jovem Guarda, o rock brasileiro e tal, né? Então, quer dizer, é opção. Chega lá como se fosse um cardápio. Eu quero isso, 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 aquilo, e sim, vocês providenciam. Feito. Providenciam. Sim. Não, legal. Bacana. Deixa eu voltar aqui para o Tag. Você já tem um CD, que foi lançado em 2015, por isso que eu entrei nesse assunto agora, com 13 músicas autorais, sim, por isso que eu falei, né? Com letras em português, e são poucos que fazem isso aí, né? É. A maioria pede sempre, né, aqueles covers, aqueles clássicos, as mesmas, né? É. O mais do mesmo, né? Agora, quando você coloca as suas músicas autorais, aí, qual é a reação do público? É assim, ó, primeiro, existem algumas bandas que fazem o som em português ainda. É que assim, o pessoal não liga muito mesmo, né? O pessoal sempre prefere... o americano, porque é o tradicional. Uhum. Eu escolhi fazer em português as músicas pelo seguinte. O rockabilly, ou rock and roll, por ser uma música tradicionalmente americana, sim, se você for fazer em inglês, você vai ser mais uma entre tantas outras mil que fazem também. Uhum. Então, é uma maneira de você ter um diferencial, sim. Mas, por exemplo, só para citar aqui, tá? Roberto Terremoto faz em português. Aliás, abração, Roberto. O Coqueluche, né, também fez bastante versões, mas tinha algumas músicas que eram de autoria própria lá do Ed Ted, e o Luiz Ted agora voltou com o Coqueluche. Então, o Grilos Barulhentos também canta em português, apesar de ser versões, né, mas está defendendo a terrinha aqui, né? Eu já entrevistei, muito legal. Então, nós somos pessoas que nós queremos mostrar que aqui nós também sabemos fazer o negócio. Sim. Né? Então, em 2015, nós lançamos esse CD, inclusive eu trouxe um aqui para os TET. Isso, mostra para a câmera lá. Essa é a sua câmera. Presente. Isso aí. São 13 obrigado, faixas autorais. Obrigado. Deixa eu mostrar aqui, o Lucas pegar aqui, olha. Está aqui, olha, na minha mão. São 13 músicas autorais. São 14, na verdade, né? 13 autorais e a música Old Black Joe, que nós regravamos em virtude da banda se chamar Old Black Joe, né? Sim, então, sim. São 14 faixas, é sendo 13 autorais. Né? Ah, legal. Puxa, obrigado, hein? Valeu mesmo, já vi uns nomes de umas músicas aqui, tem tudo a ver, né? A primeira que eu vi não foi a primeira. Bom, a primeira já é seu. É porque eu recebi agora, pessoal, tá? Eu não vi antes, não. É ao vivo mesmo. Beth Boop, né? Broto Durão, Jeep Rockabilly. Cara, eu quero um nome legal aqui. Rocha. Rockaholatras, que é o nome do álbum. Ah, é, Rockahola. Do WOP, do Casal 20. Sim. Caramba, o Casal 20 é vocês, né? Sim, vocês dois, sim, né? Claro, pode ser qualquer um que se encaixar aí. Casal 40, né? Agora já estamos quase em Casal 40, já. Cadillac Me Leve Pra Casa, Droga de Cachorro, Rock and Roll de Dia, Rock and Roll à Noite, Meia Amarela, Lover Boy, Dados no Retrovisor, Rocha de Harley ou The Black Joy, como acabou de falar. Bacana, obrigado, hein? Valeu. Chegar em casa, eu vou. Aprecio com moderação, senão vicia. Uma moderação, porque eu vou tomar com vinho junto, tá? Oh, aí sim. Ou então suco de cevada fermentado gelado, né, para não falar cerveja. É isso aí, pessoal. Agora, Jéssica, acabamos de falar também a respeito aí da Target and the Bad Girl, né? Sim, sim. Eventos, né? Qual é a faixa etária que vão de encontro, né, à sua palestra, né, de origem do rock and roll, também com relação à dança, né? Inclusive, os participantes aí aprendem de forma divertida, né, os primeiros passos, né, da música. Essa forma lúdica da aula de dança que eu costumo trabalhar funciona da seguinte forma. Como eu tive um bar durante 6 anos, nós tivemos a Toca do Rei, que era um bar só, então, era um bar só dedicado ao rock and roll. Em todas as vertentes, igual o seu programa. E aí, o que, que eu tive de ideia? É ter uma aula de dança dinâmica. Porque, assim, eu tenho de ideia, na minha cabeça, pelo menos, uma academia de dança, ela te prende.
né? Então, você tem que ficar lá durante uma hora fazendo aquela aula daquela forma. E aí eu tive a seguinte ideia. Como eu estou num bar, eu não posso ser dessa forma. Então, tem que ser uma forma divertida e lúdica. Certo. Então, o que, que eu fiz? Falei, não, vou montar um cronograma para qualquer pessoa aprender a dançar. Seja ela alta, magra, enfim, ou não, pessoa de 15, 18, 50, 60 anos faz aula comigo. Por quê? Porque essa forma divertida, né? Uhum. Primeiro que você está acompanhado de uma cerveja gelada, de um vinho gelado, né, de uma caipirinha, e o pessoal se solta. Realmente. Então, a ideia veio a partir daí, uhum. de ter uma forma divertida de fazer e aprender o rock and roll. O workshop ele surgiu dessa demanda das pessoas quererem saber o que é o rock and roll. Na verdade, assim, eu acabei falando, não, se eu vou dar aula, então, pelo menos, eu quero que as pessoas saibam o que seria isso. Uhum. Então, eu criei esse workshop. Assim, é breve, né, uma coisa dinâmica. Eu vou lá e falo, olha, o rock and roll surgiu assim, assado, os passos de dança surgiram assim, assado, e beleza, vamos fazer aula. Uhum. E aí as pessoas começam a participar, fazer aquela dança, aquele line-up, né? Tá. O pessoal até chama de Stroll, né, Tiger, agora, não sabia, fiquei sabendo esses dias. Para mim agora era, também. Para minha pessoa era dança em linha, eu chamava dança em linha, sabe, que a pessoa fica fazendo aqueles passinhos. Sim. Aí depois me falaram, não, Gessel, é line-up. Eu falei, beleza, então eu faço line-up. E aí, de um tempo para cá, me falaram, não, é Stroll. Aí eu falei, a geração então, mimimi agora, gourmetiza. Gourmetiza. Eu falei, então eu faço line up, eu faço Stroll e eu faço a dança em linha, uhum. que é aquela marcação de passos. Certo. É muito gostoso de ver, muito gostoso de participar. É bacana, né? O pessoal fica descontraído, não é aquela coisa assim, tem que ser assim, assado. É bem assim, leve e solto, pelo que eu estou entendendo. Sim, sim. Imagina assim, você já, nós, adultos, já temos uma vida conturbada. Uhum. De família, trabalho, estudo. Então, por que você chegar num evento, num workshop, e ser militarizado, né? Certo. Aquela coisa certinha. Não, então a uhum. pessoa vai lá. Às vezes, até meus alunos, Gessel, ah, eu vou tomar uma cervejinha ali e já volto. O pessoal sai um pouquinho da pista, volta, deixa a cervejinha no copo ali e vai embora. É muito gostoso. O pessoal tudo descontraído, né? Toma um GL, né? Um álcool, e se solta mais. Nossa, ainda. Nossa, é uma delícia. É mais ou menos isso, né? Exatamente, mas é muito bom, bacana, viu? É muito bom. Bacana mesmo. Tiger, como que está o movimento hoje aí desse estilo musical, né? Que nós estamos comentando, né, o rockabilly, anos 60, né? Como é que está o mercado nacional? Porque eu quero que depois você fale também, tá? Porque você já tocou com outras bandas também, que eu quero que você cite, né, estrangeiras, né? Então, às vezes, bate um papo, troca ideia, né, com o produtor, né? Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho como que está no Brasil, mais assim, o rockabilly, né? E também comentar alguma coisinha de experiência que você teve de abrir para essas bandas, que eu gostaria que você comentasse, né? Uhum. Da América Latina e também dos Estados Unidos, se eu não me engano, sim, né? Sim. Então, comente, por favor. Então, a cena, né? Uhum. Quem entende, né? A cena no Brasil, ela está assim, doutor. Existem poucos, mas fiéis, guerreiros, uhum. que lutam bravamente para que a coisa não morra, tá? Eu posso citar, ó. Nós temos o Rio Grande do Sul, nós temos o Big Joy Rocker, o Billy Joy, né, que faz lá o evento dele, que é o Big River. Nós Sim. temos aí o Eric e o IE, que estão sempre aí com o Tennessee fazendo, e a Rats estão sempre fazendo, o Rock and Roll Club do Brasil. O Ivan Mesquita também, Capinups. Né? Nós dois estamos sempre correndo atrás de alguma coisa. Então, assim, tem muitas pessoas fazendo muitos eventos hoje. Só que o que eu percebo é assim, né? Eventos tem bastante. Uhum. Mas a qualidade do evento também melhorou. Mas, assim, o tipo de pessoa que está frequentando hoje, a gente não pode mais chamar de rocker. Porque antigamente, como que era? O pessoal, ele andava caracterizado, ele uhum. usava o seu topete com Sim. a sua jaqueta de couro, as meninas andavam. O pessoal vivia isso. Hoje em dia, a gente percebe que essa gourmetização de tudo que existe, né? O rock and roll não escapou disso, o rockabilly não escapou disso. O que aconteceu? Muitas pessoas, elas começaram a ir nos eventos, que nem ela dá aula de dança. Uhum. A pessoa que vai aprender a dançar, ela não vai porque ela gosta de rockabilly, de rock uhum. and roll. Ela vai porque ela acha divertido. Então, hoje ela vai no rock and roll, amanhã ela vai no forró dançar. Certo. Então, assim,
Tem as pessoas que estão lutando para que o movimento, que a cena não morra, e a cena não vai morrer, porque tem muita gente frequentando. Sim. Mas ao mesmo tempo que tem muita gente frequentando, são aquelas pessoas assim que não são rockers, né? E não estão preocupadas em ser também. Elas querem se divertir, estão um pouco se lixando. Se alguém fala que é rocker, não é, ela está lá para se divertir. Isso tá, mas isso não deixa de ser importante, porque são essas pessoas que pagam os rolês. Sim. Se você fosse fazer uma festa hoje, você fosse contar só com rocker, não tinha mais. Eu sei como que é. Não é? Eu tenho um pouco de experiência. Então é assim, né? Tem os bravos guerreiros que estão lutando aí, né? Meus parabéns, força aí, galera. Tamo junto, né? Estou com a bandeira levantada. É. Tem o pessoal que está indo, que não é rocker, mas está indo, está se divertindo, está pagando o rolê. De uma forma ou de outra, está ajudando a cena a continuar. Eu acho isso importante de qualquer maneira. Em relação a internacional, né? Lá fora, está assim. Estados Unidos... Eu converso com muitas pessoas, tem muitas bandas também, mas eles estão tudo no mesmo pé que a gente aqui. Ah, é? O pessoal está... Então, assim? Aonde está forte mesmo é na Europa. Caramba. Na Europa existe o movimento Ted Boy. Lá o pessoal vai, prestigia as bandas, prefere as bandas que tocam sons próprios. Né? Então, lá está forte. Eu acredito que daqui a alguns anos, essa cultura está chegando aqui. Né? O pessoal está meio que... Pode ser que melhore ainda. O importante é que não acabe. Né? Que a mídia não ajuda, né, Tiger? Que nem nós conversamos, né? Que nem nós tocamos junto com o Pelvis, nós tocamos com o Billy La Roca. Ele veio aqui há pouco tempo agora, aqui no Brasil, né? Da Argentina. O Billy La Roca, nós tocamos em alguns lugares com ele também. E na ocasião que a Amber Fox veio para cá também, nós fizemos a abertura para ela na época que era o Rockerama. Um exemplo, o Rockerama é tremendo de uma estrutura, né? Lutar até a última gota de sangue lá, infelizmente a coisa não virou, mas foram bravos, né? E tem muita gente que está nesse mesmo pé ainda, né? Está lutando até a última gota de sangue para que a coisa não morra, né? Nós também estamos... Posso só fazer uma observação? Com vontade. Só fazer um adendo aí no que o Tiger falou. O que acontece? Por exemplo... Você disse mesmo que o pessoal, a cena, ela chegou nesse patamar. Muito pessoal que dança acaba alimentando o rolê, acaba fomentando, né? Porque assim, se uma banda de rock and roll não tiver o apoio do público pagante, o dono do bar vai acabar por zerar essa demanda, né? Verdade. Então fala, olha, vou colocar um exemplo, várias bandas de rock and roll dos anos 50. Se não tiver público, acaba, né? Então, o que acontece é muito isso. Esse pessoal ele está fomentando, o pessoal das aulas. E uma outra observação que eu acho que, não sei se você comentou, mas assim, por exemplo, eles participaram do Nazaré Country Festival, que é um abraço para o Beto, um abração aí. Beto Garja, Beto Nazaré Garja Paulista. De Nazaré. Um guerreiro também, ele é secretário de cultura lá, né, de Nazaré Paulista. Ele fez um festival country no ano passado agora, 2017. E aí, a Old Black Joe tocou, meu grupo fez a intervenção. E aí, ele viu que o pessoal ficou tão animado que deu um dia somente para o rockabilly. Então, aí, contemplou várias e várias bandas da cena para tocar. Vai ser 3 dias. É outubro, dia 12, 13 e 14 de outubro desse ano aqui, 2018. Legal. E aí vai ser sexta e sábado, só porque sexta é feriado, né? Então, sexta e sábado, country, e domingo, dia inteiro com rockabilly. Puxa. Então, é um marco, é uma grande satisfação, e é muito legal ele ter aberto esse espaço também. Bacana. Várias bandas, Danny, His Rockers, Lady Cat and Watch Dogs, a Rádio Texas da Argentina, quem mais que eu me lembro que eu vi lá... Nossa, assim, é um dia, o domingo, é sexta, sábado e domingo. Domingo, só rockabilly. Bacana, hein? Bom, falando nisso, vamos mais um som aí, que eu fiquei curioso. Eu vi os nomes das músicas aí, deixei curioso. Fica por sua conta agora. Gessel. Vambora. Fui num baile, Billy, agitar um rock and roll. Conheci uma gatinha que me apaixonou. Essa menininha é mesmo demais. Ganhou meu coração, não vou esquecer jamais. Ué, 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 dança, Gessel. Ué, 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 dança, Gessel. Ué, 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 dança, Gessel. Sapatinho de boneca, lencinho no pescoço. Cabelinho solto, me deixa tão louco.
Essa menininha é mesmo demais. Ganhou meu coração, não vou esquecer jamais. Ué, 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 dança Gessel. Ué, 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 dança Gessel. Ué, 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 dança Gessel. Ué, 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 dança Gessel. Ué, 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 dança Gessel. Ué, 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 dança Gessel. É isso aí. Falando em Gessel, né? A Tiger and the Bad Girl Events também presta serviços de assessoria, né? Nós já comentamos um pouquinho a respeito disso, mas é para pequenas, médias e grandes empresas, né? Sim, nós, onde nos chamar, a gente dá um jeito de atender a demanda. Então, eu só quero a banda, beleza. Você quer a banda e o casal de dança? Sim, eu quero só o workshop. Uhum. Então, na verdade, é para agregar essa demanda. Então, nem todos os lugares comportam tudo, né? Certo. E uma coisa importante, tudo legalizado com nota fiscal. Isso é muito importante, não é verdade? Então, é como nós estávamos conversando, né? Por exemplo, para você trabalhar numa prefeitura, você tem que ter, todo um histórico, né, de eventos, você tem que ter referências, eles te pesquisam. Uhum. E, em contrapartida, também... você tem que ter tudo certinho, todas as certidões, né, como eu estava falando. Uhum. Aí, deve ir lá para o governo, deve INSS, enfim, você tem que ter tudo isso. E a Tiger e Bad Girl Events tem toda essa documentação. É uma proteção para o artista também, né? Porque o cara faz um evento, pede mil e uma coisas. Aí você vai fazer, por exemplo, músico principalmente. O cara combina uma coisa com você, você chega na hora e não quer pagar. Você oferecendo a nota fiscal antes, o cara já é obrigado, né? Porque você tem a prova que você fez a prestação de serviço. Tem toda a documentação dele, né? A gente faz geralmente um contrato para amparar as partes, né? Uhum. Então, olha, vai ter isso, tudo checklist certinho, tudo bonitinho. Enfim, e aí vai e faz o trabalho certinho, né? Uhum. Não, eu quis frisar isso aí porque trabalhar certinho hoje nesse país aqui são poucos. Né? Sim, principalmente, né? Eventos. Eventos, né? Principalmente eventos, para não ter problema no futuro, né? Então, vocês têm toda a estrutura, que você acabou de falar assim, você manda o release de todo o histórico, né? Da Target and the Bad Girl Eventos. Sim, é que quando a gente começa a trabalhar com empresas, por exemplo, prefeitura, a gente já cria o hábito, né? Sim. Então, já sabe que você tem que mandar tudo documentado, tudo bonitinho, emitir a nota com o número certinho de empenho deles. Então, você acaba criando esse hábito. E isso ampara, né? Uhum. Tanto o contratado como o contratante. Eu também, quando apresentei já sobre a prefeitura, me pediram release, me pediram cópias de jornal, se eu existo mesmo. Não, nem todo mundo conhece a gente, né? Sim. Pediram pelo menos 5 reportagens de jornal que eu fiz, que não fiz. Se está registrado, porque meu personagem está registrado mesmo, tá? Já para mais 10 anos, né? Já para 20 anos. Então, eu registrei marcas e patentes. Então, não é uma coisa que eu inventei agora. Já vou para 20 anos. Tá? Passa o tempo, né? Passa. Então, a gente sabe o caminho das pedras para fazer a coisa correta, né? E por isso que eu quis que você falasse isso, para deixar o público, quem está nos assistindo, né? Que de repente tem um evento pequeno, médio ou grande porte, para entrar em contato com vocês, que daqui a pouquinho nós vamos passar como eu contactar vocês. Não, legal. Beleza. Bom, nós estamos chegando quase ao final do programa. Agora, Taigo, como está aí a agenda ali do Old Black Joy? Obrigado, senhor. Está grande demais. Destila aí. Ah, eu não sei se eu vou me lembrar de tudo, né? Mas, por exemplo, tem... Bom, tinha hoje, né? Estava na agenda, ela tinha divulgado. No dia 18 de março, eu tenho acústico, que eu faço trabalhos acústicos também, né? Então tem um evento em Jundiaí chamado Quintal da Verinha. Legal. Posso mandar um abraço para ela? Manda. Pode. Ó, Verinha, um grande abraço. O Davi, meu aluno, super gente boa, um beijão para vocês. Obrigada pela oportunidade de sempre. Então tem 18 de março, temos o Quintal da Verinha. No dia 24... Clube Ipiranga. Tem, dia 24 de março tem o Clube Ipiranga lá em Jundiaí, que é uma festa também... para relembrar as antigas, porque nós fazíamos... Tem história essa festa, nós fazíamos muitas festas lá.
Eu tenho bastante datas no The Clock, eu toco muito no The Clock. Bacana. Um abraço pessoal do The Clock, Murilo, Fernando, Messora. É, no The Clock, o que mais que nós temos? Café Racer em Jundiaí. É, eu devia ter... João Churras em Jaguariúna, é verdade, tem... Pessoal, ah, aí. Gente, desculpe, eu devia ter trazido um papelzinho com todas as datas, mas quem quiser entrar no Facebook, na fanpage da Old Black Joe, primeira coisa que você entra lá tem a agenda atualizada. Isso. Aproveita e dá um curtir lá na nossa fanpage lá. Tá. E tem mas algum tem bastante. Isso. E tem algum evento da Tiger and Bad Girl, alguma coisa para você agora? A Tiger e Bad Girl, ela está fazendo esse evento juntamente com a banda Old Black Joe, dia 24 de março, no Clube Ipiranga. Pessoal, venham, porque vai ser um sábado à noite. E é pertinho da estação de trem. Dá para vir do ABC, dá para vir de São Paulo, enfim. 8 de abril. 8 de abril, a festa da com a prefeitura. Nossa, verdade. Dia 8 de abril, domingo retrô no Parque da Uva de Grátis. Jundiaí. Entrada free das 10 às 18, só intervenção de rock and roll dos anos 50. Pô. Dr. Rock, por favor, hein? Oficina de dança, duas bandas, que é a Old Black Joe e a Patti Presley. Vai ter o Peter fazendo intervenção artística. Vai ter desfile de pin-ups com a da Bia Closet. Quem vai mais? Ter intervenção com a Miss Candy, que é só... Miss Nina Candy vai estar fazendo lá uma performance também. De pin-up. É, e muitas atrações. Meu workshop de dança vai estar acontecendo workshop também. Workshop de dança. Praça de alimentação, carros antigos, lambretas, barbearia. Um abraço aí para a Barbearia Prado, que está dando. É um evento totalmente. Vai ser um festão, hein? Vai ser. Esse vai. Bom, falando nisso, então, aí os contatos, né? De vocês. Sim. Aí, vamos passar os contatos aí para tanto, né? De repente, sua banda sozinha, né? Ou então todo esse agregado, metade. Sim. Do agregado, um quarto do agregado, né? Enfim. É com ela mesmo, eu não lembro o telefone nenhum. Então, manda bala, Gisele. Vamos lá. Na fanpage Tiger e Bad Girl Eventos, lá no Facebook, ou pelo telefone WhatsApp 994249718, DDD11, ou também no 964731313. É isso aí, entra em contato aí. Opa, vamos fazer. O que mais? Tem o Facebook também? Facebook. Opa, vamos lá. Onde tiver coisa, manda lá. www.facebook.com/oldblackjoeoficial. Isso. YouTube, www.youtube.com/c/oldblackjoe. É isso aí. Palco MP3, www.palcomp3/oldblackjoe. Esse daí dá para baixar as músicas, fazer download gratuitamente. Isso. Desse CD inteiro e das 6 músicas que estão no próximo CD já. Tá vendo? Tem que espalhar a brasa, certo? Opa, precisa. Bom, Gisele, obrigado pela presença. Muito obrigada pelo convite. Fiquei lisonjeada no seu. Obrigado. Convite e relembrar tudo que a gente viveu lá no Clube do Rock, né? Verdade. Lá em São Caetano, um grande abraço pro seu Ivan e pro Lázaro aí. Obrigado mesmo, valeu mesmo. Valeu, muito obrigada. Valeu mesmo. Nós temos muito assunto, mas estamos chegando no final. Aí, vai longe. O tempo não dá. E Tiger também, obrigado. Obrigado aí também. A oportunidade foi... E foi divertido, né? Não. O papo foi bom. Tranquilo, sossegado. Ia ser mais longe. Segunda parte, terceira parte aí, né? Pra gente, de repente, só focar o Old Black Joe, né? Ou então focar tudo aqui que você está passando aqui, porque é uma coisa muito interessante e são poucas pessoas que fazem isso. Então, muito obrigado, Gisele. Obrigada. E tá, obrigado mesmo. Bom, chegamos ao final do programa. Agradeço a sua companhia. Lembrando aí, o programa está sempre aqui no ar, na sua web TV, né? Up TV. www.uptv.com.br, a TV sem fronteiras. Obrigado mesmo pela companhia e, como eu sempre disse no final do programa, já dei o meu recado, já fiz o meu legado. Obrigado e até o próximo programa. Valeu mesmo.